Só lá a capivara atravessando o rio lá, pessoal, olha. Tá vendo lá? Fundou lá, vai lá, ó. Soltar, ela saiu bem aqui sim, ó. Tô na pescaria, ela saiu bem sim, mas eu não tava com o celular lá. Onde tá aquela galinha d'água lá, ó. Siricora, conhecido na região aqui. Lá vai ela atravessando lá, pessoal. Eu não tava com o celular na hora. Fazer o registro dela, pessoal. É isso aí, pessoal. Estamos aqui na pescariazinha aqui de Piau. Ver se vai dar alguma coisa. Vai pegar algum peixe. Pessoal, tô aqui na beira do rio, ó. Cachorro aqui, ó. Me acompanha aqui, pessoal. Ele só vai embora quando eu vou, ó. Fica deitadinho aí, carro até um buraco no chão. Ele só vai embora quando eu vou. Ele veio, ele veio. Eu vim pra pescaria, ele me acompanhou. É da minha avó. Aí ele tá aqui, mas eu só vai embora quando eu vou, viu?